apanhado em posição irregular, Tchaka Traoré. Agora no Milan, mas também já passou pelas camadas jovens do Parma. Jogo retomado, livre. Já deu autorização Nathan Verbaumann. Último lance desta primeira parte, 1-1 no marcador. É a jogada estudada. Katinic, Luka Lukanic a não acertar nada bem na bola. Bem na insistência, Tchaka Traoré abre para Stalmats. Thank you.